Oh, chora, Bulinete! Fala, meu povo, conversando mais um vídeo para vocês aqui hoje. Tô de volta aqui nessa mesmo lugar do último vídeo, tentar pegar aí uns peixinhos top. O Mike tá ali, ó. Ai, vou nascer. Vamos tentar pegar aí os tucunaré, umas traíra, ver o que vai entrar. Acompanha nós aí, não se esqueça de se inscrever no canal, isso ajuda a gente demais, demais, demais. Tá bom? Acompanha nós. E é isso aí, vamos lá. Bateu e escapou. Traíra. Spinner laser. Você tá assustado, amor? Cautelando a semana toda, fala, ah, vou pescar. Vou pescar, exatamente. Tenta o spinner laser, moço. Vai por mim.
Olha o tamanho dessa cavala. Olha o tamanho. Chora, menina. Espera cansar, velho. Oh, chora, bulinete. Nossa, é uma bitela de uma traíra. É. Oi, não para de brigar, não. Ó, cê tá doido? Bem, opa, pula não, não pula não. Nossa, nossa, olha o tamanho disso. Saiu mais uma, galera, aí, ó, spinner laser. Spinelês, olha o tamanho dessa bitela. Aí, ó. Um, dois, três palmos. Aí, galera, ó. Traíra saiu aqui no spinelês. Esse aqui não venga de jeito nenhum. Nossa, mas charutou. Abre a boca, minha filha. Abre a boca, abre a boca. Nossa, velho. Uma manguela, engoliu tudo. Calma, calma, calma. Calma. Você tá doido, isso é pré-histórico. Calma, calma. Saindo já. Fica mexendo, ué. Alicate que é bom? É, menino. Vamos dar um passeio nela aqui. Você tá doido? É, ganhou o dia aí, ó. Quais 3 quilos de traíra?
Bora comer. Não saiu o tucunaré hoje, né? Mas saiu essa obra-prima aí, ó. Isso aí.